Esse filme surgiu de uma decisão do Núcleo de Preservação da Memória Política, uma vez que no próximo ano completam 50 anos do golpe civil-militar de 1964, e percebemos que os jovens, e aí quando eu falo dos jovens, eu falo daqueles que têm menos de 50 anos, né, não conhecem a história. Há uma versão oficial que ela passa um tanto fragmentada, e ao fim e ao cabo há uma adesão e solidariedade de grandes setores da sociedade com os resistentes, pela bravura dos resistentes, pelo fato de terem resistido, mas isso fica muito no sentido de uma solidariedade ao que chamam, que eu não acho que foi isso exatamente, ao sofrimento. E nós achamos que é mais importante que se conheça a história. Isso é fundamental. Se conheça os agentes do golpe, porque disso não falamos. Se conheça toda a armação que foi preparada desde o fim da Segunda Guerra e que se consuma em 64 dos setores que internamente são os setores do capital, né, associados ao capital internacional, os donos de terra, os setores ganhos por uma campanha ideológica fortemente articulada por institutos apoiados e financiados pelo dinheiro dos Estados Unidos. Mas é fundamental saber que a política dos Estados Unidos, ela não teria sucesso se ela não tivesse uma base social interna. O problema foi a adesão dessa base social interna, essa associação de interesses que transformaram o Brasil nisso que nós estamos vivendo. E transformaram o mundo também, porque os Estados Unidos financiou golpes em vários países, né? Até 64 são 26 golpes ou 27 golpes civis militares, muitas vezes invasões, como no caso da Guatemala em 54, que eles fazem ou financiam. Desses, 6 foram na América Latina. Eles pensavam e continuam a pensar que a América Latina é o quintal deles. E nós somos países soberanos, temos que resolver internamente as nossas contradições e os nossos problemas. Os dois grandes problemas que nós temos com os Estados Unidos, o primeiro é a questão do petróleo, que desde 50 eles levaram Getúlio ao suicídio, eles tentaram impedir a posse do Juscelino Kubitschek e derrubaram o governo João Goulart. Agora, além disso, nós temos um outro problema, que é a nossa dívida externa, que sempre foi a corda através da qual eles foram nocauteando no Brasil, enforcando, sufocando qualquer projeto de interesse popular. Esses problemas permanecem hoje, até porque o problema da dívida, diferentemente do que se pensa, não está resolvido. Então, o vídeo, pensamos nós no núcleo coletivamente, ele é importante para que os brasileiros saibam por que as dificuldades que nós vivemos, quem são os agentes dessas dificuldades. E que para o ano, quando fizerem a apologia do golpe ou a estigmatização do golpe, se tenha elementos para discutir, para entender o que aconteceu. O nosso vídeo, ele vai ser lançado no próximo sábado. Portas abertas,
será no Memorial da Resistência, que fica, é o prédio do antigo DOPS. E ele está situado na Praça General Osório, 66, ali perto da Luz. Gostaria de convidar vocês todos e gostaria que vocês divulgassem isso e depois pegassem cópias desse vídeo e espalhassem por todo o Brasil.